Olá, boa tarde. Vamos falar aqui da bússola aqui, tá? Ó, ela é toda de plástico, né? Para engenharia, né? Ó, só pra gente ver aqui a descrição, ó. É um produto leve, de alto acabamento e qualidade, tá? Nós estamos vendendo aqui pelo nosso link que a gente vai deixar aqui embaixo aqui, tá? Você vai poder comprar ele aqui ou à vista, financiado. Com frete grátis ou sem frete grátis. Claro que o frete vai estar embutido no preço, né? Mas às vezes fica mais vantajoso dependendo da sua região aí. Tá bom, gente? Um abraço aí, muito obrigado. Produto de alta qualidade, leve e vai com nota fiscal, tá bom? Gerando empregos aqui no Brasil. E é isso aí, gente, ó. Muito obrigado, hein? Lá tem um detalhe aqui da lente, ó, pra gente aumentar a precisão. Tem uma mira aqui, ó. Um fio de aço e uma lente aqui que você pode verificar o ângulo que você está apontando aqui. E é ajustável também no centro aqui, ó. O ângulo dela aqui, tá? Bom, você pode girar aqui e ajustar o ângulo para você ter uma correção aqui do magnético e do real aqui, tá? O geográfico real aqui, ó. A correção. E algumas aqui vêm com uma bolha de ar aqui para você aferir aqui, ó. O um nível aqui, né? Para melhorar a precisão. Quanto mais próximo do centro, mais a flutuação vai estar dentro aqui. Para vir imersa dentro de um líquido aqui que permite pouca variação, né? Ó, você mexe bruscamente, ela varia lentamente aqui. Isso aumenta a precisão e diminui os erros aí. E é isso aí, gente. Um abraço aí, muito obrigado aí. Aproveita aí, ó, inscreve-se no nosso canal aqui, ó. Tem sempre novidades aqui, deixe seus comentários e vamos gerar outros vídeos também. Um abraço, até a próxima aí. Valeu.